ao time Geração. Somos muito gratos por todas aqueles que abriram o caminho lá atrás para hoje tudo está acontecendo aqui. Um salve para a Batalha de Santa Cruz, um salve para a Batalha da Matriz, um salve para a Batalha do Real, um salve para a Batalha da Marginal. Geral que está em movimento aí, certo, mano? Todo mundo vai se valer a pena. Um salve para o duelo de MCs. Todos os monstros aí que fazem parte dessa história. Primeiro round, quem começa? Excelente, galera, do Renato que chama a mão. Ela deixava, ela deixava.
gente espalha a sua família aqui nesse bosta. Aí você tá ligado, irmão, então vai se fuder. Irmão, eu tenho história, isso você nunca vai ter. Que bosta, cala a boca, que tua rima rela. É, irmão, é um pouquinho de hábitos e merda. Cala a boca mesmo, é o rap free. Certo que parece um MC, tá a cara do MC. Cala a boca, história, parceiro, sem maldade. Quando eu fumo a favela, pergunta quem é Thiago, ninguém sabe. Tá ligado? Isso que eu faço. Faz história dentro de um condomínio, é fácil. Eu sou o MC Gui, é desesperado, mas hoje eu não vou deixar você voar essa criança. É grande.
de meia lua, o nariz se expande. Por isso que tu nasceu, pois tua mãe foi ser minha grande grande. Yau, e você já para, menor. Não adianta mesmo, para de gerar seus pós. Esse é o Maui, tenta copiar o Freud. Tá tomando como próprio e treina todo. Eu nasci para